Galerinha, e o meu pai tá ali trabalhando. E o nosso amigo Quem tá aí. É. O moleque é comigo. Não sei se é o... É o... É... Peraí, eu vou arrumar aqui, galerinha. Deixa eu ter aqui, ó. Vou deixar aqui bonitinho com vocês. Deu. Ela tá bem. É no tapete. Vou te deixar assim, tá bom, galerinha? Desculpa. Então, agora partiu. Mamãe, perdoe. Pode ficar mais com a mão.